Boa noite, meus seguidores. É um pedido de uma inscrita do canal da Mulher Guerreira do Sertão para fazer um vídeo com minha prima Santina hoje, né? Noite de São Pedro. Pedido de Naí Helena do Rio Grande do Sul. Vou aqui a casa minha aqui, ó. Lá com ela aqui. Aí sai escuro, ó. Riacho Verde 2 ali, ó. Vamos para o vídeo. Aí sai aí a casinha dela. Veja aí, ó. Quem conhece aí a casa, minha prima Santina, ó. Ela disse que vai arrumar, né? Trocar o telhado. Opa, Zé, já vai? Já vou, anda. Vamos pra casa, Zé. Ele vai pra casa? É. Acho aí a mulher já foi dormir. Chega, Zé. Chega, Zé. A mulher que dorme. Boa noite, Santina. Boa noite. E aí? Tá mais pra Tudo ali, bota a jóia, cadeia, tudo a jóia. cadeia Não, ali. eu vou ficar aqui mesmo. Aí ela. Aí, Nayela, na Que fogueira conversa aí, de ó. levantada onde eu tô, bem sentadinha. Veja aí, ó. Aí na Helena, minha fogueira, a fogueira de São Pedro, que eu E ali acendi. ela, ó. Eu acendi a de São João e a de São Pedro. Isso aí meio Mas não escuro. foi eu que tirei não, foi o menino que tirou pra eu pagar. R$ 30. Tô devendo a ele. Veja aí, ó. Sejam bem-vindos aqui na fogueira. Seja bem-vindo aí no Olhando Fogueira de São... essa velhinha aqui sentada, a velhinha não tá bem prestando, mas ela só vai deixar de ser santina quando ela morrer. Vai pra lá, Zé, pra ali, ó. Enquanto ela for viva. Pra ali, Zé, pra sair junto com ela. Pra ali, Zé, ó. Eu vou. Aqui o tirador da fogueira. O tirador da fogueira foi ele. E aí, Zé, o que é que tu diz lá É das o areias? sobrinho de Dona Neuza. Já. Aí ela não passou, não. Eu fui buscar, ela não passou, não. Pô, passou não, tá bom. É? Ela ia direto pra aquele canto lá, não era, Zé? É, passou não, tá bom. Aí, quem não conhece Pronto, aí é minha Santinho. prima Santina. Passou não a ver, tá bom. Ali minha irmã Edna, ali vai descendo pro culto. E aqui a Tá bom. fogueira de São Pedro, ali é seu Zé, o sobrinho de Dona Neuza. Foi ele que tirou a fogueira. Veja aí, ó. Na Helena é um pedido, Ano né? passado foi eu, Tá minha querida, escrito. mas eu tô com problema no braço esquerdo. Tô com problema que não tô podendo mais levantar o braço. É obrigado a sustentar o braço Ah, Conhece ali a para casa da mulher levantar. guerreira. E aqui é um silêncio assim de noite, né, Santina? Aqui. Graças a Deus, só que só tem movimento muito de 10 horas em diante. Na BR, né? É, na BR, aí subindo e É, descendo. Zé, na BR? eu sei, mano. É moto, é feio, né? Aqui é onde tem menina bonita e nova, Ah, tem que. Vai, Zé, pega uma cadeira pra tu. eu vou já. Vou Pois mandando aí, né? aí meu boa noite, meu abraço aí para todos os inscritos do canal e todas as inscritas do canal. E que seja bem-vindo aqui nessa fogueirinha aqui de São Pedro. Vendo a velhinha aqui sentada na cadeira da mulher guerreira do sertão. Que a minha cadeira tá lá na roça, no rancho. Vou pegar dela. E deixo minha boa noite e que Jesus abençoe vocês nessa noite maravilhosa de São Pedro. Quem for da igreja católica, seja bem-vindo. Quem não for também, seja bem-vindo, porque nós todos somos irmãos. E aí, na Helena, ó. Ela quer ver a fogueira bem bonitinha assim, de pertinho, Aí, ó. mostrando.
Veja aí, minha amigona aí, Naí Helena, fiz um pequeno vídeo hoje, minha irmã estão cortando lenha, eu cortando lenha, mas é um pedido aí da minha amigona aí, né? Naí Helena. E todos os inscritos, que Deus abençoe a cada um. Aí tá na França, ó. Olha, a França sumiu. Não manda mais mensagem pra eu. Ela mandou umas mensagens de cartão, não sei ler. Não sabe ler não? Não, só sei desler. Ah, pô, tá perdido. Aqui é o cachorrinho do meu filho. Ai, Josiel, ó. Vamos chegando aí, se for gostando, né? Vamos assar braba. Ô, assar batata. Aí tu vai lá no sacolão e compra. Essa hora tá fechada. Tu vai, Zé, no sacolão? Não vou não. É mentira, não vou não. Diga Vai. que eu não gosto de batata. Não. Não gosta não, né? Não, batata assada. Aí, Naí Helena, ó. Tchauzinho. A veia tá pesada. Vendo aí, ó. Porque Veja aí, Vai, né? Eli Regina, aí é um pedido aí, Naí Helena, do não Rio saiu Grande não. do Se eu botei a Sul. cadeira em cima do cabelo. Aí, Daiane. Aí também a filha da minha amiga, Naí Ela Helena. quer pegar a minha mão. Sofia. Eita, já faz. Uma alusão para cada um, Ó. que Deus abençoe a cada um. E ali, a canapu, ó. Essa canapu quer comer meu dedo. E aqui é a fogueira, ó. Aí, Sargento Valdo, Dona Ana. Hoje não teve um talô. E o povo quer ver, diz que é o conteúdo do canal. E no fim do vídeo hoje não deu para ter alô. E uma boa noite, a mulher guerreira já tá indo e fui.